matéria para o historiador de futebol, Marcelo Diegues. Vou fazer uma entrevista agora em vídeo com o Deco, ex-jogador do União Bandeirante. Vários clubes aí, eu vou deixar ele contar a história dele, não vou ficar contando agora não. Pera aí. Daí, né? Beleza? Tranquilo? Opa, tudo bom? Prazer, tudo prazer falar com você aí, cara. Prazer, bom. Então, aí fica à vontade de contar a tua história no futebol aí, teu nome completo, né? Apelido. Meu nome é André Mendonça Dias. Carioca, né? E fui pro Paraná, nasci em 1973, cheguei no União Bandeirante de juvenil, aí não tinha juvenil, aí fomos pro Júnior, né? Cidade Vermelha, nunca vi Cidade Vermelha na minha vida, né? Porque lá é daquela plantação de cana, né? Mas foi a luta, muito frio, né? Aí começamos lá no Paraná, antes, né? Aí estava no Rio de Janeiro, jogando no Vasco, né? Moleque também. Aí apareceu uma oportunidade para o Paraná. Aí nunca tinha falado do União Bandeirante. Começamos o trabalho lá, começamos a chamar com frio. Aí vem aquela campeonato com tubos, né? Igual o Taça São Paulo aqui, né? Então, todo o time do Brasil inteiro, time internacional, né? E já fiquei assustado. Primeira semana de jogo, Taça Contos, começou o Pisa do Café. O Londrina e o Neo Bandeirante. O Elber jogar, né? Nunca vi estado lotado, né? Moleque, nunca vi estado lotado. Pisa do Café começou a lotar. 10 minutos de jogo, metemos 1-0. Levamos 6-1, estado lotado, eu pedindo para acabar. Isso aí foi o primeiro jogo do campeonato. Então, quer dizer, eu já fiquei em choque. Muito moleque, né? Naquela época eu sofria muito. Que posição você jogava, Dani? Lateral direito, né? Isso. Aí lateral direito. Aí fomos pra lá, aquela correria do time, né? Voltando no jogo e jogando. Hã? Começou o campeonato bem, ficamos lá e nisso aí deu 3 anos. Eu tive que jogar, rodava 4:30 da manhã. Vai pro quartel, aí o quartel voltava, levava a minha mulher pra trabalhar, ia pro treino. Aí depois, à tarde, voltava pro quartel de novo. Né? Então, passei uma situação que eu não espero que ninguém passe, que eu já passei. São coisas da vida. Né? A gente treinava, treinei muito com o Pupo Jumenez, né? A gente era da base. Né? Então, aí, fiz um bom campeonato. Aí, situação, né, de futuro melhor. O melhor gol que eu fiz no Paraná foi contra a Portuguesa. Portuguesa aqui de São Paulo foi jogar lá, fiz um gol de cabeça. Foi o único gol meu também, né? Lateral, né? Lateral era mais defensivo, não era, era mais lateral, não era mais. Não era ala, né? Que se fala, né? Eu trabalhava com mais força de lateral, né? Apoiar muito pouco, né? Hoje a gente joga com dois. Com dois volantes, né? Joga, libera mais o lateral, que libera, não existe mais lateral, existe ala, né? Então, fomos aperfeiçoando, jogando. Aí deu a oportunidade de vir pra cá, aí eu vim no Lemense, no Horizontino, aprendi muita experiência com os jogadores do Horizontino, e fui jogando aqui. Aí veio aquela fase ruim de 85 da Copa dos Estados Unidos. Parou todo mundo no futebol. Uma situação ruim. Aí desisti. Não pagava, já não pagava bem, né? E foi para a situação da segurança, né? Cresci mais, os cursos, como outros jogadores também tiveram, não sei se é felicidade ou infelicidade, né? Mas foi uma coisa boa. O mais importante para o que é todo mundo bem, com família, com filho. Então a coisa que eu mais ganhei no Paraná foi minha família, né? Eu tenho 3 filhos. Puta de uma amizade bandeirante, gosto muito daí, né? E vamos lá, passando experiência para os filhos, para ajudar a menina que estão no clube hoje em dia, né? E hoje eu estou no Guarani, segurança, né? Na área de futebol, né? E estamos aqui, aprendendo, deu um pouquinho de experiência, tá um pecado aqui, que ele não imagina que eu
joguei bola. Pelo meu tamanho, né? Agora eu tô vendo, nossa, jogou bola ontem. Falei, joguei. Falei, agora eu acredito. Agora tá parecendo mais forte, aí então manda pra mim. Mas é isso aí. Então, dá uma mostrada. Dá uma mostrada onde você tá, o pessoal vê do vídeo aí. No Guarani aí. É, eu tô aqui. Tô dentro do Guarani. Mas eu sou segurança aqui do Guarani. Né? Vamos aqui, vou te jogar melhor. Vamos aqui, me acompanha aqui. Todo mundo está. Aqui é o. Que é o queijo, se fala de queijo, que é o cinco presidente. Uhum. Né? Aqui é a imprensa. Uhum. Já tem entrevista, tira aqui, começa. Né? Aí, descendo aqui. Aqui atrás, estamos atrás da loja do Guarani, em frente à rua. Né? Aí a gente vai mandando aqui. Né? A gente entra aqui agora, que eu fico profissional. É onde é minha aula de segurança. Então, bom, tem que assistir quando não ganha. Deu pra ver agora? Tá vendo? Deu, tranquilo. Aqui é o sub-20. Sub-20, essa loja aqui. Né? Estamos aqui. Aqui é o meu amigo Giba, diretor aqui do conselheiro do. Daí, Giba? Tranquilo? Belezinha? TV, aqui é grande. Eu não te mostrei nem a metade. Aqui é grande pra caramba, velho. Não, mas tanto? Aqui é grande. Se andar aqui. É bem grande. Aqui é o estádio. Dá pra ver? Está... Ficou legal. Ah, dá pra ver? Aham, uhum, ficou bom. Estou olhando aqui, estou olhando o brinco, vendo o gramado brinco de ouro. É muito grande. Hoje em dia, graminha japonesa, padrão FIFA, né? Cresce em 3 e 3 dias. É outro mundo, né? Outra história, né? É. Já chegou a jogar aí ou não? Oi? Chegou a jogar aí? Não, joguei, nunca joguei. Nunca joguei, só segurança. Mas eu brinco com a turma aí. Uhum. Que se eu de brincar com o amoroso aqui. Né? Maravilha. Entendeu? É isso aí. Ô Deco, vamos finalizar então. Deixa eu perguntar mais uns negócios pra você. E, gol, sim, partida inesquecível. Ah, inesquecível foi contra Londrina, né, velho? Essa que você contou. Londrina. Isso aí eu contei, isso aí eu vou falar pra você, velho. Meu Deus do céu, quase morri do coração. Né? E aí, não, teve duas inesquecíveis. Teve quando nós tínhamos que ganhar do Inter de Limeira, tinha os dois moleques da seleção. Tinha dois moleques da seleção no Inter, o Inter quase que estava líder do campeonato. Nós tínhamos que meter 4-0 para poder classificar. O que que aconteceu? O jogo, bola rolou, acabou o primeiro tempo 0-0, lá em cá. Falei, pô, vamos fazer como 4 gols neles? Aonde, velho? Os caras tão bem pra caramba. Cara, incrível, conseguiu meter 4 gols. Pra Jorge Carlos, tu e o Yuri, acho que meteu uns 2, 3 gols de cabeça, não me lembro de quem fez o outro. Você entendendo? Aquilo lá e classificamos. Mas pela União? Né? Pela União esse? Pela União. Uhum. É, o Inter de Limeira tá dentro lá, né? Taça com tubos, eles estavam de um moleque da seleção. O time estava super bem, o time deles, né? Claro, meter 4 gols era a coisa mais impossível do mundo. Porra, quando quem ia fazer isso? O sol de 3 horas da tarde, sol. Uhum. Naquela época você jogava no sol, né? Sim. E jogava no sol. E conseguiu meter de 4-0 para classificar. Aquele jogo lá foi inesquecível, velho. E teve. Entendeu? Você teve títulos na carreira? Lembra de alguma coisa? Não, porque acontece, essa carreira é muito cedo, terminou, muitos jogadores pararam cedo, né? Situação financeira, né? Você lembra? Uhum. Nessa época eu não tinha empregado, não tem pessoas que não se ajudam, ou não, hoje a base aqui já tem que ter empresário. Uma mulher com 17 anos não tem empresário. Sim. É um moleque não sofre. Ô, muda a mão aí que tá. Oi? Muda a mão aí que ela tá tampando o teu rosto aí.
Pô, hoje o jogador tá tudo, tem internet. Hoje você vê o jogador pela internet. O jogador não sofre. Entendeu? Hoje tem sindicato de futebol, jogador. O jogador fica sem receber. Tranquilo. Na base do Vasco, você lembra algum jogador que jogou contigo lá ou não? Me lembro do Vasco, velho. Puta. Não, que tá hoje em dia na história, não. Né? Como você fala, passou muito rápido, né, cara? Uhum. Naquela época, você ia falar assim que continuou, não continuou, porque a carreira era muito curta, né? A pessoa não tinha como dar seguimento, né? Uhum. Entendendo? Não tinha estrutura nenhuma. O futebol no Fora do Rio sempre foi meio aquela situação. Entendeu? Então difícil. Eu passei mais tempo em São Paulo do que no Rio, na verdade, né? Viu? E pelos outros times de São Paulo, você fez algum gol aí? Não, também não. Também é muito raro. O único gol foi aquele pela União que você contou lá. É, União foi toda a Portuguesa. Foi, né? Foi golaço ou não? Como é que foi o gol? Não entendi. Esse gol contra a Portuguesa, como é que foi a jogada? Ah, eu dei de fundo, né? Subi na cabeça e meti um gol. Mas eu tenho jornal até hoje, né? Sim. Tenho jornal até hoje guardado. Só que todo mundo me conhece como Deco aqui, me conhece como Andreazão. Então o Deco não vai adivinhar, né? Sim. Entendeu? Bom, ninguém me conhece como Deco. Aqui em São Paulo, como Andrezão. Então, é aquela história que eu falei, eu não acredito que ele jogou bola. Uhum. Então, Deco, para finalizar então nossa entrevista aí, podemos fazer outro dia também? Estamos em contato. Bom, aí, fazendo sobre jogadores, né? Uhum. Você tem contato com o chão, né? É. Aí tem o presidente aí que nós conversamos hoje, tem o João Paulo que você falou que passou aí, o Careca passa por aí, o Amoroso. Aí você vai me ajudando, pessoal. Tá. Pessoal da. Vamos ver se o João Paulo passa aqui daqui a pouco, eu chamo ele. Então beleza. Deixa eu finalizar, eu tenho uma frase que eu inventei no final das entrevistas, vou dizer pra você. Então, Deco, você faz parte da história do futebol. E eu, Marcelo Diegues, historiador, seu amigo. Não vou deixar sua história ser esquecida. Através do nosso arquivo em vídeo agora. Depois vou montar a sua página com as suas fotos lá. Gostaria que você deixasse uma mensagem pro nosso site aí. Isso que você faz aí, isso é importante pra nós, né? Puta, já me ajuda, não tive esse privilégio, né? Tipo assim, né? A gente que tá numa outra situação de profissão, né? Eu já achei, quando o amigo Rogério é fazendeiro, tá no meio do mato, ele não vai, né? Não vai perceber que ele jogou bola, né? Então, quer dizer, então isso aí pra mim foi um privilégio, né, cara? Adorei, não gostei, quero te conhecer pessoalmente, né? Pra gente ter oportunidade de fazer um trabalho diferente de futebol, né? As pessoas pararam, alguns estão mal financeiramente, mudaram de profissão, né? Então nós temos que procurar resgatar essas pessoas, né? E tamo junto. Se você precisa de alguma coisa aí, minha parte, a casa está aberta. Valeu, Leco. Abração. Abração. Beleza.